E aí, como é sua vida de adoração a Deus? Você acha que não precisa adorar? Você adora para valer? Como é a sua vida de oração? Como é a sua vida de louvor? Como é a sua vida de júbilo, de celebração diante de Deus? Você nem sabe a importância disso? Você nem sabe o que isso traz para você? Bem, esse vídeo é para você. Não desligue de jeito nenhum desse canal. Aliás, eu queria te pedir para você se inscrever no meu canal. Se inscreva no canal e você vai lá e toca no sininho. E quando tocar no sininho, tem a opção todas, para que você receba diariamente uma comunicação do meu Bom Dia com Oração. Todos os dias eu posto uma mensagem curta aqui, curta na extensão de tempo, mas profunda na aplicação para a vida. Eu tenho certeza que você vai ser muito abençoado por cada mensagem. Se você gostar da mensagem, me dá um like, vai escrevendo aí o seu comentário, o seu pedido de oração, enquanto eu estou falando, tá bom? Muito obrigado por me ajudar a transformar esse vídeo num vídeo mais relevante para o YouTube e mais gente assistir a gente aqui. Hoje eu quero ler o texto de Atos, capítulo 16, verso 25 e 26, diz assim: E perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam hinos a Deus, e os outros presos os escutavam. E de repente, sobreveio um tão grande terremoto que os alicerces do cárcere se moveram, e logo se abriram todas as portas, e foram soltas as prisões de todos. Esse é um momento de muita injustiça. Paulo e Silas foram presos injustamente. Qual o pecado deles? Anunciar o Evangelho, anunciar a palavra de Deus, anunciar os princípios de Deus que garantem ao homem a felicidade, que garantem ao homem a ternura da vida, a felicidade de verdade, a reconciliação do homem com a sua família, o verdadeiro ímpeto para fazer o bem. E aí, por causa da palavra de Deus, Paulo e Silas foram presos. E aí a gente pensa, eu estou fazendo a coisa certa, eu estou ajudando as pessoas, eu estou adorando a Deus, eu estou trabalhando para Deus. Claro que Deus vai fazer com que tudo seja bom na minha vida. Claro que Deus vai fazer com que tudo aconteça da melhor maneira possível. Eu vou prosperar financeiramente, eu vou prosperar na família, eu vou prosperar na minha empresa, eu vou prosperar no meu estudo, no meu concurso público, eu não vou ter problema de saúde, vai dar tudo certo, porque eu estou fazendo certo. Eu estou adorando a Deus e vivendo para Deus, mas não é assim que acontece, não. Paulo e Silas estavam fazendo certo, servindo a Deus. Qual foi a recompensa? Ah, a recompensa foi prisão. Prisão. Eles foram para um calabouço. Quantas vezes a gente acha que a consequência das coisas que a gente faz de bom, né, é uma consequência totalmente boa. Mas a Bíblia nos ensina que existem sacrifícios, existem lutas, existem dores, existem dificuldades, existem muitas coisas no caminho dos servos de Deus. E Paulo e Silas estavam ali, poderiam achar que Deus estava sendo injusto com eles, mas diz o texto que perto da meia-noite, agora imagina só, eles tinham sido açoitados? Sim. Eles estavam machucados? Sim. Estava doendo? Sim. Estavam numa condição precária? Sim. Tem barata, lacraia, tem tudo, escorpião no calabouço? Sim. As condições de higiene são precárias? Sim. Está gerando infecção, talvez, numa ferida? Está gerando pus numa ferida? Sim. Mas perto da meia-noite, eles oravam e cantavam hinos a Deus. É impressionante a capacidade do adorador verdadeiro de adorar quando as coisas não estão indo bem. Aquele que adora a Deus quando está tendo vitória, conquista, quando está vencendo tudo, quando a saúde está legal, quando o dinheiro está no bolso, quando comprou uma casa e comprou barato, quando aplicou numa coisa e a aplicação deu certo, esse tipo de adoração é questionável. Porque talvez seja simplesmente uma euforia.
simplesmente um extravasar da sua própria humanidade. Mas Paulo e Silas estavam cantando hinos a Deus e orando no meio de um momento muito ruim, do momento em que parecia que Deus tinha sido injusto com eles. E enquanto eles estão adorando e cantando e orando, diz o texto, os outros presos os escutavam. Sim, outras pessoas escutavam. Quando você adora a Deus e está tudo indo bem, é possível que alguém perceba a sua adoração. Mas quando você adora a Deus no meio da luta, da batalha, eu te garanto que alguém vai ficar impressionado e perceber a tua adoração. E foi o que aconteceu. E aí quando eles começaram a adorar a Deus, os presos ouvindo, diz o texto que de repente sobreveio um tão grande terremoto que os alicerces do cárcere se moveram e logo se abriram todas as portas e foram soltas as prisões de todos. A cadeia experimentou um terremoto. E esse terremoto não derrubou a cadeia em cima de todo mundo para que, além de presos, agora fossem mortos. Não. Aquele terremoto trouxe apenas coisa boa. As prisões se abriram. As correntes caíram. E aí, se a gente continuar lendo o texto, a gente vai ver que o carcereiro, vendo aquilo, pensou que todos os prisioneiros tinham fugido. E aí, ele que era o responsável por cuidar dos presos, seria morto. Mas Paulo disse, ei, não faz nada com você não, não se mata não. Não se mata não, porque está todo mundo aqui. E aí eu sempre brinco que num culto tão poderoso como aquele, mesmo quem está prisioneiro não quer ir embora. Mesmo quem estava acorrentado não quer ir embora. Quando a glória de Deus vem, quando o poder de Deus se manifesta, ninguém sai. Ninguém quer ficar longe, porque é muito forte, é muito lindo, é muito precioso, é envolvente, é contagiante, é empolgante, é transformador. Por que que eu devo adorar a Deus, orar, exaltando o nome de Deus, cantando louvores a Deus? Sabe por quê? Porque isso mostra sua gratidão a Deus. Primeira coisa. Segundo, mostra que você está com Deus pelo que Ele é e não pelo que Ele dá. Terceiro, porque quando você adora a Deus e você ora a Deus, você se torna um testemunho poderoso de Deus para quem está perto de você. Quarto, porque quando você mostra esse nível de adoração a Deus, você ativa os céus para fazer um terremoto na tua vida. Você ativa os céus para gerar um terremoto de bênção no teu casamento, na tua saúde, nas tuas emoções, nos teus negócios, em tudo que te envolve. Você está precisando de um terremoto de poder, um terremoto de amor, um terremoto de libertação, como foi o caso aqui, em que as cadeias se romperam? Eu tenho a dica para você. Aprenda a adorar a Deus e não ficar murmurando o tempo inteiro, reclamando o tempo inteiro e se comparando aos outros, achando que sempre a grama do outro é mais verde e que o milagre do outro vai chegar e o seu nunca. E que o outro é mais bonito para Deus e que Deus te acha um feio. E que Deus é bonzinho para o outro porque ele é um filho predileto e você foi rejeitado. Ei, pare com vitimização. Não resolve o teu problema. O teu problema é aprender a adorar e viver em Deus. Que Deus te abençoe. Senhor, nos ajuda a adorar no meio das lutas para que vejamos o terremoto do milagre na nossa história. Em nome de Jesus, amém. Esse vídeo te abençoa muito? Então, por favor, copie o link desse vídeo e manda para todo mundo, Me ajude a chegar mais longe com a palavra de Deus. Me dá um like e faz um comentário aí antes de sair do vídeo. Deus te abençoe muito e até amanhã com mais um Bom Dia com Oração. Para quem se inscreveu no canal, vai saber na hora da postagem. Fique na paz. Você tem enfrentado gigantes como medo, culpa, desânimo, ressentimento? Essas coisas têm roubado sua felicidade, prejudicado a sua caminhada de uma vida plena?
Quer viver uma vida de mais paz, de mais perdão, de mais tranquilidade? Eu quero te ajudar nisso. Se alguma dessas áreas afeta a sua caminhada, e talvez você nem saiba, afeta mais do que você imagina. Você nasceu com sucesso, você nasceu para brilhar, mas você precisa fazer a sua parte. Esse é o tempo. Você está no caminho da vitória. Chega de viver isso. É o tempo do recomeço. Thank you.